Lembrar de todos os livramentos que você já passou. Nem era pra você estar aqui, mas Deus falou assim: esse aí vou levantar e onde colocar a mão eu vou abençoar. Eu fico sempre nessa expectativa de iniciar a minha parte nesse programa. Você que já acompanhou com o Padre Jonatas, daqui a pouco vem o nosso querido Padre Ezequiel, mas eu quero também eu fazer a minha participação. Hoje, de uma forma um pouquinho mais curta, mas eu quero refletir a palavra de Deus com você. Vamos começar pedindo a iluminação divina? Vinde Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos, Deus, que instruísse os corações dos vossos fiéis com a luz do Espírito Santo, fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito. E que a consolação divina esteja sobre mim, esteja sobre você, sobre aqueles que você ama, sobre aqueles que vieram agora à sua mente como preocupação. Que a palavra do Senhor nos ilumine, traga a paz que os nossos corações precisam. Vem, Espírito Santo, com teu poder, tua bondade, tua misericórdia. Vem, Espírito Santo, cuida de cada um de nós. Restaura-nos. Vem, Espírito Santo, sobre as nossas casas, nossas famílias. Vem, Espírito Santo. Liberta-nos de toda opressão. Batiza-nos com óleo da unção. Eu afirmo a vocês que isto é verdade. Quem não entra no curral das ovelhas pela porta, mas pula o muro, é um ladrão e bandido. Mas quem entra pela porta é o pastor do rebanho. O porteiro abre a porta para ele. As ovelhas reconhecem a sua voz quando ele as chama pelo nome. E ele as leva para fora do curral. Quando todas estão do lado de fora, ele vai na frente delas e elas o seguem, porque conhecem a voz dele. Mas de jeito nenhum seguirão um estranho. Pelo contrário, elas fugirão, pois não conhecem a voz de estranhos. Jesus fez esta comparação, mas ninguém entendeu o que ele queria dizer. Então Jesus continuou: Eu sou a porta por onde as ovelhas passam. Todos os que vieram antes de mim são ladrões e bandidos, mas as ovelhas não deram atenção à voz deles. Eu sou a porta. Quem entrar por mim será salvo. Poderá entrar e sair e achará comida. O ladrão só vem para roubar, matar e destruir. Mas eu vim para que as ovelhas tenham vida, a vida completa. Acho tão bonita essa imagem. Jesus é aquele que cuida das ovelhas. Quem me segurou foi Deus com o seu amor de pai. Quem me segurou foi Deus.
Quem cuidou de mim foi Deus com o seu amor de Pai. Quem me amparou foi Deus. Eu quis ser fiel e o pecado como fel. Amargurou meu coração. Daí eu quis fugir da vida, desistir, Deus não deixou. Quem me segurou foi Deus com o seu amor de Pai. Quem me segurou foi Deus. Quem me compreendeu foi Deus quando eu chorei demais. Quando se perde alguém, parece que se perde a paz. Ele também chorou quando Lázaro morreu. E se compadeceu, chora comigo a minha dor. Mas ressuscita a alegria e o amor. Quem me segurou foi Deus com o seu amor de Pai. Quem me segurou foi Deus. Quem me compreendeu foi Deus quando eu chorei demais. Quando se perde alguém, parece que se perde a paz. Ele também chorou quando Lázaro morreu. E se compadeceu, chora comigo a minha dor, mas ressuscita a alegria e o amor. Canta comigo, vai. Quem me segurou foi Deus com o seu amor de Pai. Quem me segurou foi Deus. Quem me segurou neste mês de maio. A Rede Vida celebra a presença e a proteção de Nossa Senhora de Fátima, a padroeira que guia nossos passos até Jesus com amor e devoção. Em cada oração, em cada gesto de fé, encontramos a força para superar desafios e alcançar a paz interior que só a presença materna de Nossa Senhora pode nos proporcionar. Que neste mês dedicado a Maria, nossa mãe e intercessora, possamos renovar nossos laços de amor e devoção, seguindo os seus exemplos de compaixão, amor e serviço aos mais necessitados.
Junte-se a nós neste momento especial de reflexão e gratidão, celebrando Nossa Senhora de Fátima, padroeira da Rede Vida. Rogai por nós. Me cobre com seu manto, enxuga o meu pranto, perdoa se eu não sei rezar. Zoe, pega o telefone agora, liga. Porque se você ligar agora, você se torna benfeitor dessa obra. E você sabe que você tem uma missa por dia. E quando a gente fala isso, a gente fala assim com tanto carinho, com tanto amor, com tanta verdade. Eu quero que você tenha uma missa por dia. O nosso Dom Fernando diz isso sempre para nós, né? Gente, todos os dias, logo às 5:30 da manhã, eu estou colocando vocês em oração. E aquilo me dá uma alegria no coração, sabe? E a certeza de que Dom Fernando tá rezando com a gente. Dom Fernando está rezando pela gente. Pode ter certeza que quando você se torna benfeitor dessa obra, uma missa por dia, 5:30 da manhã, é celebrada na sua intenção. Adalcides, mas então eu queria acompanhar essa missa. Pode acompanhar. Dom Fernando Figueiredo, todos os dias, ele diante do altar diz assim: todos os pedidos que chegam pelo programa Conta Comigo, do Dalcides. E ele é sempre muito carinhoso. E carinhoso também com cada um dos nossos telespectadores, cada um dos nossos benfeitores. Dom Fernando, dá um recadinho. Você sabe que o Dom Fernando, quando fala, né? Ele diz assim: Dalcides, todos os dias às 5:30 da manhã, eu me coloco em oração e eu peço mesmo a Deus por todos aqueles que estão precisando. E sabe que nesse mês de maio eu estou consagrando todos eles a Nossa Senhora. Eu tenho aqui uma imagem linda de Nossa Senhora, né? E eu quero agradecer a Mãe de Deus e nossa. Obrigado, Mãe, pelo teu carinho, pelo teu amor, pela tua bondade. Eu sei que a Senhora cuida de cada um dos teus filhos. Cuida de cada um de nós, Mãe. E traz a paz, o conforto que os nossos corações precisam, a serenidade e a calma para enfrentarmos cada adversidade. Nossa Senhora, Mãe de todas as graças, rogai por nós. Dalcides, estou passando por dificuldades no meu relacionamento. Eu amo muito meu noivo, mas com o tempo, estou percebendo que não somos compatíveis como eu pensava. Nossos valores e modo de ver a vida são muito diferentes. Meu medo é de que a longo prazo não dê certo nossa relação. O que eu faço? Preciso de um conselho. Paula. Paula, você sabe, você ama o seu noivo, mas você percebe que vocês não são compatíveis. A gente pensa de forma diferente, Dalcides. Se for isso, filha, não tem problema nenhum. O pensar de forma diferente é até bom num relacionamento. Porque muitas vezes a gente está tão preocupado em ter pessoas que pensem da mesma forma que a gente vai se empobrecendo espiritualmente, a gente vai se apequenando. Por isso que eu gosto de conviver com pessoas que pensam de forma diferente de mim. Às vezes isso me inquieta, me incomoda, mas eu tenho certeza que isso é muito bom. Porque isso me faz crescer, isso me faz amadurecer, isso me faz dar passos. Quando eu me cerco só daquilo que é muito conhecido, veja, por exemplo, quando uma pessoa poderosa se cerca de bajuladores, essa pessoa não cresce. Porque os bajuladores vão falar só o que essa pessoa quer ouvir. Eu já vi instâncias, por exemplo, onde alguém poderoso se alegrava quando
eu fazia críticas a ele, ou a forma de condução dele. E eu sempre achei que esse era o melhor caminho, ajudar as pessoas a saírem de uma zona de conforto, de acomodação. Você sabe, eu sou uma pessoa muito exigente com os outros e comigo também. Mas uma coisa eu posso dizer assim com tranquilidade. Eu não conheço gente que esteve ao meu lado, que trabalhou comigo e que não cresceu. Eu vejo muitas vezes as pessoas até chegando. E chegando às vezes até de uma forma mais infantil, ainda criança. E passado algum tempo, essas pessoas se tornam verdadeiras águias. É difícil. E isso exige, tanto da parte da pessoa, quanto da minha parte. Mas eu quero que as pessoas ao meu lado cresçam. E o meu sinal de demonstrar amor é dizer assim, ó, isso aqui pode ser melhor, isso aqui pode ser corrigido. Ou isso aqui precisa dar passos. Opa, isso aqui vamos aperfeiçoar. Essa é minha forma de dizer você é importante para mim. O dia que eu compreendi que o contrário do amor não é o ódio, não é a briga, não é a desavença. Porque enquanto há essa desavença, a briga, a outra pessoa ainda existe para você. O problema é quando a outra pessoa se torna indiferente a mim, a você. E aí tudo passa a não ter mais sentido. Então, eu quero que você saiba, não fique na zona de conforto. Conviva com pessoas que são diferentes de você, que pensam de forma diferente de você. Um casamento, você precisa ter pontos em comuns, isso é verdade. E aqui eu termino minha participação dizendo para você, anote isso porque isso é muito importante. Algumas coisas essenciais, aí a gente tem que estar em sintonia. Por exemplo, na educação de um filho, quais são os valores? Honestidade. Ah, Dalcides, meu marido não é honesto, então o meu namorado não é honesto. Seu namorado não é honesto, filha? Eu acho que isso é muito sério. Não vai dar para olhar para a mesma direção. Quando eu digo isso, eu digo com alma, sabe? Com coração, com verdade para você. Algumas coisas são essenciais. Ah, Dalcides, mas é que ele deixa a cama desarrumada. Isso não é tão importante, filha. Ah, ele gosta mais de ir para a praia e eu sou mais de montanha. Isso não é fundamental, filha. Essas desavenças, essas diferenças, elas engrandecem. Mas naquilo que é caráter, naquilo que são valores, isso a gente não pode abrir mão. Por todas as nossas famílias, e aqui eu peço a proteção de Nossa Senhora. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E eu vou pedir que venham dos céus bênçãos e graças. E nós vamos traçar juntos o sinal da cruz. E ao traçar o sinal da cruz, nós vamos pedir que sejamos protegidos de todos os males. Nossa Senhora, Mãe de todas as graças, rogai por nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Fique na paz, aproveite bem o seu dia. E saiba de uma coisa, eu vou estar sempre aqui na madrugada. Às vezes com um pouquinho mais de tempo, às vezes um tempo mais curto. Mas eu te prometo uma coisa. Eu não vou abandonar você. Temos o Padre Jonatas. Aí vem sempre uma participação minha. Depois vem, daqui a pouquinho, o nosso querido Padre Ezequiel. E assim como irmãos, nós vamos nos dando a mão, nos ajudando, nos apoiando e seguindo em frente. E Deus abençoe você, proteja você, blinde você de todos os males. Viva bem o seu dia. Tchau. Não chore, quem cuida de você não dorme. Levanta.
Deus mandou te dizer que vai acontecer. Deus mandou te falar que tudo vai passar.